que o Rico e o Totti. Nós vamos gravar mais um vídeo marretão de novo. É, nós vamos escutar. E os menininhos brincaram, eu caguei nas calças no outro dia. E gente, não esquece de se inscrever no canal, dá um like, mandar esse vídeo com seus amigos, com seus fãs, com seu sogro, com todo mundo da sua família. E se vocês têm um cachorro, comenta aqui que nós temos. E se você é inscrito no nosso canal e para o vídeo. Bom, galera, do marretão de novo, eu caguei lá nas calças em outro dia, mas o Henrique me convenceu de jogar esse jogo pra Pra vocês, né, galera? Tem que fazer, né? Gente, como tá acabando daquele vídeo, nossa, eu queria muito bater o tanque daí. Foi muito carinho. Viu, galera? Não, o Henrique só me matando. Tá! Tá! Aí eu, capa da mãe. Eu não conseguia. Aí, aleluia, que eu consegui sair, né? Desse barretão aí, safadinho. Será que lá também tem um negócio, né? Não sei não. Ó, gira, gira. Ah, se quer ser você assim do barretão. É não? Não? Ah, vou largar uma brincadeira ali. É. Lembra? Uhum. Falou. Me espera. Nossa, naquele dia demorou. Tá, pega, vai. Tchau. Não, eu já caí, já de primeira, galera. Tchau. Ixi, vai ficar preso. Eu também vou ficar preso. Foi no panel. Ai, menino esperto. Já era. Ah, não vale isso daí não, Rico. Isso daí é jogo roubado. Vocês sabem, né? Eu não vou ali. Vai morrer mesmo assim. Jogo roubado assim no palito. Não. Você? Ai, menino. Ai, menino. Não era pra mim, não dá pra eu ir. Não! Ai, que gelado, galera! Tá, tá muito gelado, galera! Que? Eu nem comecei! Ah, não vale no palitão, não! Vai! Não vale no palitão! O palitão do bom! Palitãozão! Não vale no palito! E eu que até morri! E meu marretão suspeito! Suspeito! Calma, não precisa apontar, que eu não penso. Muito legal! Então, gente. Na minha cabecinha eu sou melhor. Ah, não vale no palito. O camarão no palinho. Boa. Ai, não. Morreu. Não. O menino, tu quer me matar do coração? Morreu. Não, quase que eu caí. E vamos lá! Pegar o marretão. Alcala, né? Com certeza. Com certeza. Alcala. Aí filma uma change. Ah não, velho. Isso daqui é cagado demais, velho. Eu cago nas caras. Isso daqui não. Não. Você tá onde, doido? Mas que eu fome isso é nas caras. Isso aí, eu nunca mais vou. Se lascou, sai daí, camarão, palito.
Graças a Deus, amém. Eu vou te ajudar. Ó, marmita, papai. Marmita, gente. Não! Safada, não deixa eu. Passa o melhor marretão, só pra falar. Eu quero voltar. Eu te dou 1.000 ingressos no circo. No bochechinha. Sacordia do amor é suspeito. Não, eu não quero morrer, puxa. A quarta menina vai ter. Mas morreu. O Tati, e se eu for... Tá vendo, Tati, tem que falar. O Tati, e se eu fosse marretão, eu ia bater essa menina no... Eu ia dar um tapa na cara dela. Essa menina é a menina safada, eu, o marretão do amor. Então, puxa, cadê uma roupa lá do amor, velho? Não tem roupa, é? Maluco. Ei, cavaleiro! Ah, eu já sei. Porque eu... Ah, nessa daí não, sai fora. Nossa, nessa casa aqui, ó. Nessa casa. Nossa, eu já tô pensando nessa casa. Não, eu tô empatado. Vem mais um! Ô, cavaleiro! Ô, cavaleiro! Cavaleiro! Vamos, vai! Ah, eu achei que dava pra soltar um pum aqui, igual o jogo lá. Do saco chachão! Eita! Eita! Ai, não vai me matar, não! Ai, que aqui, ó! Tati, me mata, né? Eu vou matar todo mundo! Não mata a menina que te matou! Vou matar todo mundo! Esqueça! Tá mexendo meu culpa da Torquemi. Não! E vou vir aqui, ó. Eu sou Só pra falar, agora eu não vou ter
dó de ninguém. Eu vou matar todo mundo. Pra quê? Toma. Toma uma retada bonita. Olha, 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 olha. Caraca, como que pega um menino? Não, não, boa! Eu peguei! Ai, cadê o menino? Eu preciso me ocupar da torta. Pra cara que der o teu rico, ele vai acabar mais com o tio no. Né? Ah, boa! Cadê? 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 A menininha tua agora passou aqui antes que eu tava pensando. Ah, a menininha tua! Ah, a menininha tua! Ah, a menininha tua! Calma, calma, eu vou. Eu tô matando esse menino aqui, safado. Vem aqui, mamá. Vem aqui, mamá. Vem aqui, mamá! Tu me fala. Inco! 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 Eu perdi. Então, galera, é isso que eu vou pedir. Então, beijão, abraço, fui. Eu faço abraço, fui.